a gente vai subir. Bom, enfim, deixa eu ligar pra ele primeiro, daí eu vou. Liga pra ele pra entender. João, tá sem rede. Não tá conseguindo ligar pra ele? Não, ó, tá conectando, ó. Vambora, mãe, vai, vamos tentar achar ele por aqui. Vamos nessa, vamos entrar nesse mato aqui, velho. Gabriel! Ah, não. Nossa, esquerda e direita agora. O problema é que é muito grande, mãe, aqui. É muito grande, é mais de uma hora aqui dentro. Não sei, mãe. Ai. Nossa. Nossa. Escutou? Escutei. Meu Deus, mãe. Um cachorro. Oi, cachorrinho. Meu Deus. Tem mais cachorro, vambora. Meu Deus. Foi cachorro bravo. Ferrou. João, é bom. Mas o Gabriel, mãe. Isso mesmo, João. Só agora eu fiquei muito preocupada. Eu fiquei muito preocupada agora, João. Do João só. O Gabriel sozinho. João. Agora eu fico preocupada. Agora eu fiquei preocupado. Vamos fazer o seguinte. Vamos na portaria e vamos pedir ajuda, por favor. Que agora eu fiquei muito preocupada. Cuidado se não vai ficar solto. Cuidado. Bora. Gabriel! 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 Meu Deus, mãe. João. A gente tem que ir junto com ele. Gabriel! Meu Deus, gente. Galera. Será que ele não entrou em alguma casa, não tá na casa de alguém? Mãe. Eu não tô aguentando mais, mãe. Eu tô com medo, mãe. João. Pelo menos os vizinhos vieram ajudar, mãe. Gabriel! Calma, mãe. Calma. A gente vai achar ele, mãe. Calma. Calma. Calma, a gente vai achar ele. Calma. Calma, calma. A gente vai achar ele. Calma. Já escureceu, João. Pelo menos a gente tá tendo ajuda, mãe. Vamos mais pra cá. Vamos mais pra lá, pro fundo. Calma, mãe. Calma, calma, calma. Mãe, você quer ficar no carro? Não, João. Eu não vou ficar bem lá. Como que eu vou ficar no carro, João? Pessoal, vamos mais pra cá. Mais pro meio da floresta. Um pouco mais pro meio. Nada aí? Pra cá, não. Não sei. Aqui não dá pra ir mais. Tem alguma trilha por aí? Vamos mais pra cá. Aonde sai aí? Tá acabando aí já? Mãe, calma, mãe. Calma, calma. Calma. Fica tranquilo. A gente vai achar ele. Fica tranquilo, fica tranquilo. Nada? Caramba. E agora, o que eu faço? Vamos ter que chamar a polícia, meu Deus. Tem que chamar alguém. Vamos ter que chamar a polícia pra procurar. Gabriel! Você chama a polícia então? Chamamos, eu vou continuar indo reto. Tem sinal. Tem sinal aí? Tem. Gabriel, cadê você, Gabriel? Gabriel! Hã? Ô, procurem não só na trilha, mas também tipo no meio do mato, sabe? Tá bom? Tá bom. Aonde? É um sinal, né? Gabriel! Gabriel! Tem uns vários caminhozinhos no meio do mato, pode entrar também. Como se ele estivesse por aqui, ele está vindo.
O problema é que a gente já passou aqui, mãe, entendeu? A gente já passou aqui. Ali na frente é a ponte. Não adianta a gente ficar no mesmo lugar que a gente tava, entende? Pois é, mas onde que a gente vai então? Se a gente já procurou um pico aqui. Gabriel! O celular dele não dá sinal mesmo ainda. Não. Mãe, a gente tá sozinho. A gente vai ficar sozinho mesmo. Ah, dane-se, cara. O cara achar meu irmão, dane-se. Gabriel! Ô, João, vem pra cá! João! Vem pra cá com a gente! Caramba! Ai! Quase caí! Ô João! Deixa eles pedindo o sinal da polícia e a gente vai indo mais pra frente. Beleza? Pessoal, pode ficar aí tentando conseguir sinal pra chamar a polícia e a gente vai pra frente um pouco mais. Tá bom? João. Oi. Depois daquela ponte lá, João Caetano. Ah. A gente ia que descer mais lá, descer no meio daquele matão que tem lá, João. Gabriel! Gabriel! Mãe, não é possível que ele esteja aqui ainda, cara. Não é possível. Pois é, porque a gente já procurou tudo aqui. A gente já gritou tudo aqui. Ele não responde, João. Mãe, calma, mãe. Calma. A gente vai achar ele, mãe. Gabriel! Gabriel! Mas a gente tá fazendo nossa parte. Vamos chamar a polícia agora, entendeu? Ele sabe o que fazer. Hã? Ele deve saber o que fazer. Ele é esperto também. Ele é esperto, ele é esperto. Gabriel! Ô, Gabriel! Será que a polícia vem essas horas? Vem, né? E tipo, de helicóptero, eles não adianta vir de helicóptero, né? Então, melhor é o cão. Mas o cão, ele não trabalha à noite. O cachorro não trabalha à noite? Sorte que os vizinhos vieram ajudar, mãe. Gabriel! Calma, mãe, pior calma. Que nem os amigos dele que estavam junto não sabem dizer, João. Tem que procurar também assim, mãe. Às vezes ele caiu em algum buraco, entendeu? Ué, mãe, eu tô sendo realista, entendeu? A gente não achou até agora ele, mãe. Calma. Gabriel! Gabriel! Hã? Fechado, né? É, então. Até em cima, ó. Pra ver. Sim. Se tivesse aeronave, não consegue. Mãe, eu não vou sair daqui. Eu não vou sair daqui enquanto eu não achar meu irmão. Ai, meu Deus. Que isso? O quê? Tem um barulho. Então, é daqui pra frente que a gente tem que ir, mãe. É daqui pra frente que a gente tem que ir, entendeu? Foi aqui que a gente parou. Gabriel! Mãe, e se a gente fizer o seguinte, então? E se a gente for lá pelo outro lado, começar pelo outro lado? Porque a gente andou até o meio da floresta. Se a gente for lá pelo outro lado, por trás de casa, e começar de lá, do outro lado. Sim. É melhor, não é? É, a gente marca até onde veio aqui. Sim, porque a gente tá andando em círculo, entendeu, mãe? A gente já passou aqui de novo. Vamos voltar, a gente pega o carro e dá a volta e começa por lá. É muito grande aqui, cara. Obrigado pela ajuda, de verdade. Nós vamos achar ele, mãe. Eu prometo que a gente vai achar ele, eu prometo. Prometo, tá bom? Calma, calma. Te prometo que a gente vai achar ele. Se ele tiver machucado. Ele não vai estar machucado, mãe. Ele não tem como estar machucado agora, entende? Ele tá bem, mãe. Ele tá bem. Eu já tentei ligar várias vezes. O celular
chamou as primeiras vezes, mas eu não sei se tocou no dele. Agora não chama mais. Bom, a gente vai começar pelo outro lado.